franqueada e franqueada Decor Colors. Nós estamos aqui trabalhando todos os dias por um propósito, que é fazer a Decor Colors, além de ser uma empresa realmente inovadora, com produtos inovadores, levando benefício, com um grande case, mas também a maior rede de tintas especiais do Brasil. Todos aqui sabem que não é apenas o produto que tem qualidade, que é um sucesso. São pessoas que estão fazendo esse sucesso dessa marca. Quando você se dedica 100% ao negócio, ele cresce muito. E nós vamos investir pesado em 2024, não só para o crescimento da nossa rede, mas também para a estrutura que a rede precisa ter. Gestão, tecnologia e relacionamento com o franqueado não estiver andando em conjunto, o Omnichannel não funciona. Quem seguir isso direitinho vai ter melhores resultados. A gente também está fazendo um redesign completo do nosso site. Então você tira foto de qualquer parede, vai simular como fica o nosso produto aplicado nessa parede, com o efeito, com tudo, é perfeito. Nós vamos dividir um pouco dos cases de sucesso de alguns franqueados aqui. Desde o início nós fizemos algumas boas parcerias. Arquitetos, pintores. A primeira pessoa que eu contratei na empresa foi a pessoa para cuidar da rede social. Hoje a gente trabalha se dividindo, né, entre as lojas, mas a gente confia muito nos funcionários que a gente colocou lá. Time é tudo para você nesse momento. A venda tem que ser demonstrada, demonstre. Para você demonstrar, você precisa o quê? Conhecer o produto. Semana passada eu fui numa obra que tirei foto em cima da laje, subindo na escada. E eu posso isso, as pessoas gostam muito, porque ninguém faz isso. Você vai trabalhar, você vai prospectar e o sucesso realmente é isso que a gente vê. Do planejamento de 2030, uma visão lá na frente. Novos produtos de lançamento. Quem aí tá ansioso aí? Levanta a mão aí. Sucesso, o nosso bloco total. Nós iremos criar uma linha de limpeza pós-obra profissional. Um rolo de alta performance, o melhor rolo de pintura do Brasil. Mais um filho nascendo. Nossa tinta multilimpável da Decor Colors, pessoal. Nenhuma rede de franquia no Brasil, na história do franchising, nenhuma delas atingiu o resultado que a Decor Colors atingiu nesse segundo ano de franchise. Quando você faz algo muito bem feito na sua loja, na sua franquia, com seu time, com a sua equipe, e deu resultado, duplique para cada funcionário, para cada gestor, duplique. Porque quando você duplica, esse negócio se torna gigante. A gente tem alguém que se espelhar em demonstração de produto e geração de vídeo, que é o Léo. E a gente tem uma plataforma que torna tudo isso simples e fácil de publicar, para que o digital realmente seja um propulsor de vendas para todos os franqueados. Você mostrar o seu conteúdo de forma criativa é muito poderoso com um investimento pequeno. E vocês vão ver isso na prática. Quando vocês têm dúvidas, a consultoria de campo está lá para trazer essa proximidade, para que essa vitória chegue, né? E qual que é a vitória para todo mundo? De trazer maior receita para o negócio de vocês. Quem tem sucesso é porque se dedicou, é líder naquilo que ela está fazendo. Então, como propósito, eu estou super feliz. Essa equipe, essa turma que completaram aí essas 500 franquias nossas, para nós é muito gratificante. Hoje, todo o trabalho de vocês, todo o conteúdo que vocês geram, a cada evento que vocês fazem na cidade de vocês, a cada reunião com um profissional de pintura e arquiteto, isso se reflete em toda a rede. Porque nós estamos construindo uma marca premium, uma marca que vai fazer e está fazendo a diferença para o nosso consumidor. O que a gente mais espera que o nosso PDV faça, ajude a vocês, a levar mais gente para a loja, aumentar o valor do teu PA, do teu PV e fazer com que vocês ganhem muito dinheiro.
estou no caminho da excelência que vai me levar mais vendas, mais participação, mais rentabilidade. Eles conquistaram o direito de estar aqui no palco. Foi maravilhoso. Cada vez mais estamos crescendo. Muita coisa nova, legal, diferente, que a gente sabe que vai ampliar ainda mais as nossas vendas. E saímos daqui com grandes aprendizados. 2 milhões de reais! R$3 milhões! R$5 milhões em um ano! Número 1 do Brasil no ano de 2023. Primeiro, agradecer a cada um de vocês por estarem aqui, confiaram e estão confiando na Decor Colors e todos nós estarmos unidos para essa nossa viagem de rumo a 2030. Obrigado a todos, mesmo de coração, todos que fizeram isso acontecer. Muito obrigado, família Decor Colors. Tamo junto. Aê!